O oceano guarda segredos que sussurram na ausência de ouvidos. Imagine o vasto manto azul que se estende até onde o horizonte se dissolve. Um espelho calmo que esconde, sob sua superfície serena, um mundo onde o silêncio não é vazio, mas carregado de intenções ocultas. Às vezes, quando os navios param de roncar e os mergulhadores voltam à tona, algo começa a ecoar. Sons que não pertencem a peixes ou correntes, sons que parecem vir de lugar nenhum e de todos os lugares ao mesmo tempo. Pense na superfície, onde o sol dança sobre as ondas como dedos de luz brincando em uma cortina de água. Aqui, o mar é familiar. Barcos cortam as águas com proas afiadas. Pescadores lançam linhas que tremem ao som de gaivotas, gritando promessas de terra firme. O ar salgado enche os pulmões, e o horizonte parece infinito, mas acolhedor. No entanto, mesmo nessa camada superficial, há indícios. Um zumbido distante, talvez o eco de um motor longínquo ou algo mais sutil. Um clique baixo, como o estalo de uma concha se abrindo no escuro. Os marinheiros antigos falavam de sereias, mas isso é bobagem. Não são lendas. São ecos que o oceano devolve quando julga que ninguém escuta. Desça um pouco mais. Mergulhe além da zona onde a luz ainda penetra com facilidade, onde os raios do sol se estendem como braços dourados, tocando as águas até uns 100 metros de profundidade. Aqui, o azul ganha tons de safira profunda e a vida pulsa em cardumes prateados que se movem como nuvens vivas. Corais se erguem do fundo arenoso, ramificando-se em formas que lembram pulmões, respirando devagar. É bonito, de um jeito que atrai os mergulhadores com suas garrafas de ar e máscaras embaçadas. Eles flutuam, leves como fantasmas, capturando imagens com câmeras que piscam no breu crescente. Mas observe, quanto mais fundo, mais o som muda. O barulho das bolhas subindo diminui. O coração bate mais alto no peito, ecoando como um tambor isolado. E então, em pausas entre respirações, surge um ruído estranho, um gemido baixo, como metal rangendo contra a pedra submersa. Não é o vento na superfície, não é um animal conhecido. É o oceano falando sozinho. A pressão começa a se fazer sentir agora, um abraço invisível que comprime o ar nos tanques e tensiona os ombros. À medida que a luz enfraquece, o mundo se transforma. As cores vibrantes dão lugar a tons de cinza e índigo, como se o mar estivesse pintando sua própria escuridão. Peixes de olhos grandes nadam em círculos lentos, suas escamas refletindo os últimos resquícios de sol como estrelas moribundas. É um lugar de contraste, a beleza das medusas flutuando, seus véus translúcidos ondulando como fantasmas graciosos, contra o peso opressivo que esmaga qualquer ilusão de liberdade. Um explorador solitário, talvez em um submarino minúsculo, desce devagar, as luzes de sua nave cortando a penumbra como lâminas. Ele ouve o crepitar da água ao redor, o zumbido de seus instrumentos. Tudo parece controlado. Mas há momentos em que o silêncio cai pesado. E nesse vácuo, um som irrompe, um pulso ritmado como um coração subterrâneo batendo no leito do mar. Quem está lá embaixo para provocá-lo? Mais adentro, a zona crepuscular se abre como um véu rasgado. 200 metros, 300. A luz é agora um sussurro, filtrada através de camadas de água que absorvem o calor e a cor. O que era vivo e colorido acima se torna sombrio e alongado aqui. Criaturas com mandíbulas que se estendem como armadilhas vivas espreitam entre rochas cobertas de algas escuras. O silêncio é absoluto, interrompido apenas pelo gotejar distante de vazamentos em naufrágios antigos. Imagine os destroços de um navio perdido, enferrujado e inclinado, lar de polvos que se camuflam nas sombras como memórias esquecidas. O explorador desce mais, o submarino rangendo sob a pressão que agora equivale a toneladas sobre cada centímetro quadrado.
Seus faróis varrem o vazio, revelando silhuetas que se movem rápido demais para serem vistas claramente. E é aqui que os sons começam a se multiplicar. Não são gritos de baleias migrando para o norte, são cliques irregulares, como unhas arranhando vidro. Sons que param quando as luzes se aproximam, mas voltam insistentes quando a escuridão os engole de novo. O oceano não é vazio. Ele observa. Na superfície, ignoramos isso, distraídos pelo brilho das ondas. Mas à medida que descemos, a hostilidade se revela em camadas. A beleza das profundezas, aqueles peixes abissais com lanternas bioluminescentes piscando como sinais de um código secreto, esconde a ameaça do desconhecido. Algo se move nas bordas da visão. Uma forma alongada que desliza para o breu antes de ser identificada. O explorador ajusta os controles, o suor escorrendo sob o traje, apesar do frio que penetra as paredes de aço. Seus monitores captam variações na temperatura, flutuações que não fazem sentido. E os sons? Ah, os sons. Eles vêm em ondas baixos e persistentes, como uma conversa murmurada em uma língua extinta. Quando o submarino flutua imóvel, eles se intensificam. Um ronco grave, seguido de pausas que parecem respirações. Ninguém está lá. Nenhum navio, nenhum mergulhador. Apenas o abismo, emitindo sua sinfonia solitária. Pense no impacto humano nisso tudo. Nossos ecos, os motores de sondas, os cabos de pesquisa arrastando o fundo, perturbam o equilíbrio. Desaparecimentos ocorrem, submarinos que mergulham e não voltam, suas últimas transmissões cortadas por interferências inexplicáveis. Não é acidente, é o mar respondendo, talvez irritado com a intrusão. Mas os sons persistem mesmo sem nós. Gravadores autônomos, deixados no fundo por cientistas curiosos, captam esses murmúrios horas após a partida da equipe. Cliques que aceleram como passos apressados em um corredor escuro. Gemidos que se estendem por minutos como lamentos de algo preso a eras. À medida que a descida continua, o véu da escuridão se fecha mais. 400 metros. O mundo exterior some, deixando apenas o pulsar interno do oceano. É fascinante. Sim, um reino de vida adaptada ao impossível, onde cada criatura é uma obra de sobrevivência cruel. Mas é mortal. A pressão esmaga ossos como cascas de ovo. O silêncio esmaga a mente. E os sons? Eles não param. Eles esperam. Pelo momento em que as luzes se apagam e o abismo pode cantar livremente. O que diriam se pudéssemos traduzir? Talvez nos avisem, ou nos convidem para mais fundo. A descida prossegue, implacável, como se o oceano ditasse o ritmo de sua própria revelação. Passamos dos 400 metros para o limiar de 1000, onde a luz do sol é apenas uma memória distante, um eco de brilho que se dissolveu em tons de breu eterno. Aqui, na zona mesopelágica, o mar se transforma em um véu de sombras vivas, onde o vazio não é ausência, mas uma presença que se adensa ao redor de tudo. O submarino do explorador desce com um zumbido baixo, suas luzes artificiais perfurando a escuridão como agulhas em um pano negro. Cada metro ganho é uma rendição. Um passo mais fundo no desconhecido, onde a pressão agora esmaga não só o metal, mas a certeza de que o mundo acima ainda existe. Imagine o silêncio aqui, um manto tão denso que engole até o som da própria respiração. Não há ondas para quebrar a monotonia, nem o canto de aves distantes. Apenas o oceano, imóvel e atento, com sua frieza que penetra como dedos gelados através das juntas do casco. Criaturas emergem das trevas como ilusões, peixes com bocas que se abrem em ângulos impossíveis, sugando o pouco de oxigênio disponível em um beijo faminto. Suas formas alongadas deslizam perto das luzes, olhos refletindo o feixe como espelhos partidos, antes de sumirem no nada. É belo,
De um modo perturbador, lanternas bioluminescentes piscando em padrões que parecem mensagens codificadas. Um baile de luzes frias em meio ao abismo, mas a beleza esconde o veneno. Mandíbulas que se fecham com estalos secos, presas que esperam o erro de um intruso. O explorador, isolado em sua bolha de aço, sente o peso agora como uma âncora no peito. Seus instrumentos piscam em vermelho, alertando para a profundidade que esmaga sonhos. Ele ajusta os holofotes, varrendo o vazio à frente, e por um instante o mar parece responder. Um som surge, sutil no início, como o arranhar de folhas secas em um vento ausente. Cliques rápidos e regulares, ecoando das paredes invisíveis da água. Não são ecos de sonar, não são bolhas escapando de fendas vulcânicas, são deliberados, como se algo testasse a presença dele, cutucando as bordas de sua percepção. O gravador no submarino captura tudo, um padrão que acelera e para, como um coração hesitante ou talvez um sussurro interrompido. Mais fundo ainda, 1.500 metros. A escuridão é absoluta agora, um negro que não reflete nada, que absorve até o brilho das luzes próprias. O oceano se revela hostil em sua indiferença, um gigante adormecido que acorda apenas para observar. Rochas se erguem do leito como ossos fossilizados, cobertas de sedimentos que dançam preguiçosamente em correntes invisíveis. Aqui, a vida se adapta de formas que desafiam a compreensão. Vermes tubulares que se estendem como tentáculos de um deus esquecido, sugando nutrientes do nada. Medusas gigantes flutuam, seus corpos translúcidos pulsando com uma graça letal. Veneno escondido em véus que envolvem presas desavisadas. O contraste é palpável. A delicadeza de um plâncton brilhante contra o vazio que o cerca. Uma faísca de existência em um mar de morte potencial. Mas os sons... eles se intensificam nessa profundidade, tecendo uma tapeçaria de mistério que o explorador não pode ignorar. Um ronco grave reverbera através da água, vibrando no casco como um trovão submerso. Segue-se um silêncio, pesado e carregado, quebrado por gemidos que se estendem como fios de teia, conectando pontos invisíveis no abismo. O que provoca isso? Não há tempestades aqui embaixo, nem cardumes em migração. Os gravadores autônomos, abandonados em missões anteriores, registram os mesmos padrões, pulsos que coincidem com variações na salinidade, como se o mar respirasse em resposta a algo além de nossas sondas. O explorador para o submarino flutuando imóvel, e os sons mudam, tornam-se mais próximos, um zumbido que circunda, como vozes em uma câmara ecoante. Algo se move nas sombras periféricas, uma silhueta alongada, maior que qualquer peixe conhecido, que desliza para fora do alcance das luzes antes de ser definida. Observa, espera, ou apenas existe, indiferente à fragilidade humana. A presença do homem aqui é uma intrusão frágil, um ponto de luz em um oceano que não precisa de nós. Nossas máquinas roncam baixinho, enviando sinais para a superfície onde equipes aguardam, ansiosas por dados que prometem respostas. Mas os desaparecimentos continuam, equipamentos que param de transmitir, suas últimas gravações cortadas por interferências que soam como gargalhadas abafadas. Um submarino perdido anos atrás deixou para trás apenas ecos fragmentados, sons que os analistas não decifram, mas que ouvem em pesadelos. Não é sabotagem técnica, é o abismo reclamando o que invade seu silêncio. Mesmo sem nós, os ruídos persistem. Hidrofones fixos captam murmúrios noturnos quando o mundo acima dorme, cliques que formam ritmos hipnóticos, como uma canção de ninar para as profundezas. 2.000 metros agora, o leito do mar se aproxima, um planalto de lama e segredos enterrados. A pressão é esmagadora, equivalente a uma montanha inteira, sobre os ombros invisíveis do explorador. Suas luzes revelam vales escavados, trincheiras que se abrem como bocas famintas.
Criaturas rastejam no fundo. Caranguejos com carapaças blindadas, olhos múltiplos vigilando o eterno escuro. É um lugar de contrastes cruéis. A quietude de conchas vazias contra o perigo de aberturas súbitas no sedimento, onde gases escapam em bolhas silenciosas. O submarino toca o solo por um momento e o impacto desperta algo. Os sons explodem em volume. Um coro de estalos e roncos, como metal se dobrando em agonia, ecoando de cavernas submersas. Eles param abruptamente quando as luzes varrem a área, deixando apenas o eco residual, um sussurro que persiste nos ouvidos. O oceano não revela seus segredos de uma vez. Ele os destila, gota a gota, em sons que nos atraem e aterrorizam. O explorador anota as coordenadas, o coração acelerado ecoando os pulsos do abismo. Algo lá embaixo emite esses ruídos quando ninguém escuta, ou talvez só quando sente olhos humanos se aproximando. A descida continua, mas a dúvida se instala. E se os sons não forem um convite, mas um aviso? Um lembrete de que no coração do mar o silêncio é apenas a pausa antes do próximo murmúrio. A descida não para. O submarino penetra mais fundo, cruzando o limiar dos 3.000 metros, onde o oceano se desfaz em camadas de breu que engolem qualquer vestígio de mundo conhecido. Aqui, na zona bate-pelágica, o mar não é mais um corpo de água, mas um ventre escuro que pulsa com segredos ancestrais. A pressão esmaga o casco com uma força impiedosa, como mãos invisíveis apertando um frasco de vidro, e o explorador sente isso nos ossos. Um tremor constante que faz os dentes rangerem. As luzes do veículo cortam o vazio em feixes estreitos, revelando um panorama de solidão absoluta. Planícies de sedimento fino, como poeira de estrelas caídas, estendendo-se até o infinito negro. Imagine o silêncio agora. Não como ausência, mas como uma respiração contida, um vácuo que espera para ser preenchido. O zumbido dos motores é o único companheiro, um ronco mecânico que ecoa fraco contra as paredes de água densa. Criaturas raras emergem das sombras periféricas, formas alongadas que flutuam com uma graça espectral, seus corpos adaptados ao frio que congela o sangue. Um peixe abissal, com faróis bioluminescentes piscando em tons de azul gélido, passa perto o suficiente para que o explorador veja os dentes serrilhados, como lâminas enferrujadas. É belo, esse brilho isolado no escuro, como uma vela solitária em uma catedral submersa. Mas a beleza carrega a ameaça. Olhos que fixam as luzes humanas por um segundo a mais, antes de mergulharem de volta no nada, deixando um rastro de dúvida. Os sons retornam, mais insistentes nessa profundidade, tecendo uma rede invisível ao redor do submarino. Um clique seco, como o estalo de uma junta se partindo, ecoa de repente, seguido de um silêncio que parece maior, mais carregado. O explorador verifica os instrumentos, o coração martelando no peito como um eco rival. Não há falhas técnicas. Os hidrofones captam variações sutis, pulsos que vibram na frequência baixa, como o ronco de uma máquina antiga despertando. Eles vêm de todos os lados agora, circundando o veículo em um padrão que sugere movimento coordenado. Algo se aproxima? Ou é o abismo brincando com a mente, distorcendo o vazio em ilusões auditivas? As gravações anteriores, recuperadas de missões falhadas, mostram o mesmo, sequências que aceleram quando o sonar varre o fundo, como se respondessem a uma provocação. Mais adentro, 4.000 metros. O leito do mar se revela em contornos irregulares, montanhas submersas que se erguem como espinhas dorsais de um titã adormecido. Rochas vulcânicas, negras e irregulares, brotam do sedimento, fumegando com fontes hidrotermais que jorram água quente em plumas turvas. Aqui, a vida desafia o impossível. Tubos brancos de vermes gigantes se agitam como chaminés vivas, filtrando minerais de um caldo tóxico, enquanto caranguejos blindados rastejam sobre o cascalho.
suas pinças clicando em ritmos primitivos. O contraste é cruel. O vapor ascendente criando bolsões de calor em meio ao gelo eterno. Uma ilusão de vitalidade em um reino de morte lenta. O submarino paira sobre uma dessas fendas, as luzes dançando sobre o vapor, e por um instante o mar parece vivo, pulsante. Mas então o som irrompe, um gemido prolongado, como o lamento de metal se contorcendo, reverberando das profundezas da cratera. O explorador congela, os dedos imóveis nos controles. Os monitores piscam com dados anômalos, flutuações na densidade da água que não correspondem a correntes conhecidas. É como se o oceano respirasse, inalando e exalando em ciclos que coincidem com os ruídos. Um pulso grave sacode o veículo, seguido de cliques rápidos, como unhas raspando o exterior do casco. Não há nada visível nas câmeras. Apenas sombras que se movem nas bordas do quadro, formas indefinidas que sugerem massa, presença. Algo observa de longe, paciente, esperando o momento em que as luzes enfraquecem ou o homem comete um erro. Os sons param por um segundo, deixando um eco residual que vibra nos ossos, e então recomeçam mais baixos, mais íntimos, como um sussurro diretamente no ouvido. A intrusão humana é um fio tênue aqui, uma faísca que o abismo tolera por pouco tempo. Sondas autônomas, lançadas de navios distantes, flutuam inertes no fundo, seus microfones captando esses murmúrios horas após o desligamento. Relatos fragmentados chegam à superfície. Transmissões que cortam de repente, substituídas por interferências que soam como risos abafados ou choros distantes. Um mergulhador experiente anos atrás desceu em um batiscafo e relatou o mesmo antes de sumir. Sons que pareciam chamá-lo pelo nome, ecoando em sua mente mesmo através do capacete. Não era loucura. Eram ecos do mar, respostas a nossas máquinas que perfuram o silêncio, perturbando o que dorme há milênios. Desaparecimentos se multiplicam nessa zona. Equipamentos engolidos por fendas que se abrem do nada, corpos nunca recuperados, deixando apenas gravações que os cientistas tocam em noites insones, procurando padrões em um caos auditivo. 5.000 metros agora. O abismo se aprofunda em trincheiras que cortam a crosta terrestre como feridas abertas. O submarino desce devagar, o rangido do metal, um lembrete constante de fragilidade. O fundo é um labirinto de ravinas escuras, onde a luz mal penetra, revelando apenas silhuetas de rochas retorcidas e sedimentos que se agitam como névoa viva. Criaturas invisíveis se movem, um polvo abissal, com tentáculos que se estendem como raízes em busca de presas, ou peixes translúcidos que nadam em bandos fantasmas, seus olhos vazios, fixos no intruso. A beleza reside na adaptação, bioluminescência que pinta o escuro com traços fugidios, um espetáculo privado para quem ousa descer. Mas a ameaça paira. Dentes que surgem do nada, venenos que paralisam em segundos, um ecossistema onde a sobrevivência é uma dança com a morte. E os sons culminam aqui, em uma sinfonia de mistério que o explorador não pode mais ignorar. Um ronco profundo emerge da trincheira abaixo, vibrando através da água, como um terremoto subaquático, seguido de pausas que parecem intenções. Cliques multiplicam-se, formando um coro irregular, como vozes sobrepostas em uma câmara selada. O gravador rola incessante, capturando variações que sugerem estrutura, não caos, mas comunicação. Algo emite isso quando ninguém escuta, ou talvez só quando sente a presença de olhos curiosos. Uma silhueta maior surge no sonar, uma massa alongada que paira na borda da detecção, movendo-se com uma lentidão deliberada. Observa o submarino, testa suas defesas, o explorador aumenta a potência das luzes e o som cessa abruptamente, deixando um vazio que ecoa mais alto que qualquer ruído.
O oceano guarda suas verdades em camadas, revelando-as apenas para quem persiste na descida. Mas com cada metro, a dúvida cresce. Esses sons são ecos de vida antiga ou algo que não pertence a este mundo? O submarino paira, imóvel, e o abismo responde com silêncio. Mas é um silêncio que promete mais. Um prelúdio para murmúrios que nos arrastam para o desconhecido. A pressão aumenta. A escuridão aprofunda. E algo, lá embaixo, espera o próximo passo. A descida avança, inexorável, como se o próprio abismo ditasse o compasso de uma dança sombria. O submarino mergulha além dos 5.000 metros, penetrando as entranhas de uma trincheira que se abre como uma ferida na crosta do mundo, um corte negro que engole o pouco de luz remanescente e devolve apenas ecos distorcidos. Aqui, a 6.000 metros de profundidade, o oceano não é mais um vasto manto, mas um túmulo vivo, onde a escuridão se adensa em camadas palpáveis, como fumaça densa que sufoca qualquer ilusão de retorno. A pressão esmaga o casco com uma fúria silenciosa, equivalente a cidades inteiras empilhadas sobre o teto de aço, e o explorador sente isso na medula. Um aperto constante que faz o ar dentro da cabine parecer rarefeito, como se o mar respirasse para dentro da máquina. Imagine o vazio agora, um breu absoluto que não permite sombras, apenas a ausência de tudo. As luzes do submarino lutam para perfurar a opacidade, lançando feixes que se dissipam em névoa turva, revelando fragmentos de um leito irregular. Ravinas escavadas por correntes ancestrais, pilhas de sedimentos que se agitam preguiçosamente, como cinzas de um fogo extinto. O frio penetra as paredes, um gelo primordial que congela o suor na pele do explorador, transformando-o em gotas cristalinas que escorrem como lágrimas geladas. Criaturas emergem desse nada, formas etéreas que desafiam a forma conhecida. Um verme alongado, serpenteando pelo sedimento com movimentos fluidos, sugando o escasso alimento de um solo estéril. Ou um crustáceo com membros múltiplos, arrastando-se como uma relíquia de pesadelos antigos. É fascinante essa persistência da vida no impossível, lanternas bioluminescentes piscando fracamente, como estrelas agonizantes em um céu invertido. Mas o encanto esconde o perigo. Bocas que se entreabrem em silêncio, presas que esperam o toque inadvertido. Um equilíbrio onde cada respiração é uma aposta contra o vazio. O silêncio reina, denso e opressivo, interrompido apenas pelo zumbido interno do submarino, um pulso mecânico que parece fraco demais para competir com o abismo. O explorador ajusta os controles, o coração ecoando alto no confinamento, e por um instante o mar responde. Um som irrompe, baixo e ritmado, como o bater de asas invisíveis contra a água densa. Não é o eco de uma fratura geológica, não é o resíduo de uma baleia distante. É algo deliberado, um clique que se multiplica em sequência, ecoando das paredes da trincheira como unhas testando a solidez de uma porta trancada. Os hidrofones captam a essência, frequências que vibram em harmonia sutil, formando um padrão que sugere intenção, como uma mensagem codificada em um idioma de sombras. Eles param quando o sonar varre a área, deixando um rastro de dúvida, mas voltam, mais insistentes, quando as luzes se atenuam por um segundo. Mais fundo, 6.500 metros. O submarino paira sobre o limiar de uma depressão ainda maior, um poço que se aprofunda em curvas imprevisíveis, onde o sedimento dá lugar a rochas nuas, polidas por eras de pressão implacável. Aqui, o oceano revela sua dualidade cruel. Plumas de gases escapando de fendas, criando bolsões de bolhas que sobem devagar, como almas presas buscando a superfície, contrastando com o peso que as arrasta de volta.
Vida se agarra a esses oásis improváveis, colônias de organismos translúcidos, pulsando em tons pálidos, filtrando toxinas em um ciclo de sobrevivência brutal. Um peixe abissal desliza próximo, sua silhueta alongada cortando o feixe de luz, olhos vazios refletindo o brilho como poços sem fundo, antes de sumir na escuridão circundante. Belo, sim, em sua fragilidade adaptada, mas letal. Um toque equivocado e o veneno se espalha, paralisando nervos em um abraço frio. Os sons se entrelaçam agora, tecendo uma teia auditiva que envolve o veículo por completo. Um ronco grave emerge do poço abaixo, reverberando através da estrutura como um trovão contido, seguido de pausas que parecem respirações profundas, calculadas. Cliques rápidos seguem, irregulares como passos em um labirinto submerso, circundando o submarino em um movimento que os monitores registram como anomalias, variações na densidade que não correspondem a correntes naturais. O explorador para, imóvel, o suor frio escorrendo pelas costas, apesar do tremor gelado. Algo se move nas bordas da detecção, uma forma indefinida no sonar, maior que qualquer criatura catalogada, pairando na periferia como uma sentinela paciente. Ela não ataca. Observa. Os sons mudam de tom, tornando-se mais próximos, um zumbido que vibra no casco como dedos traçando o metal de fora. Gravadores autônomos, largados em expedições passadas, ecoam o mesmo padrão. Murmúrios que aceleram na ausência de presença humana, como se o abismo celebrasse a solidão. A fragilidade do homem se acentua nessa profundidade. Um intruso com luzes artificiais que piscam como vagalumes, desafiando a noite eterna. Nossas máquinas, com seus cabos e sensores, deixam rastros, ecos de ruídos que perturbam o equilíbrio, provocando respostas inesperadas. Desaparecimentos se repetem, sondas que mergulham e silenciam, suas transmissões finais, entrecortadas por interferências que soam como sussurros irritados ou gargalhadas abafadas em camadas de estática. Um batiscafo, há décadas, desceu a esses abismos e relatou vislumbres, silhuetas que se aproximavam quando as luzes falhavam, sons que pareciam convites distorcidos antes de o contato se perder para sempre. Não é falha mecânica, é o mar reafirmando seu domínio, reclamando ferramentas e curiosos que ousam escutar demais. Mesmo sem nós, os hidrofones fixos captam a sinfonia. Pulsos noturnos que formam ritmos hipnóticos, como uma canção antiga ecoando em cavernas seladas, persistindo horas após o último navio zarpar. 7.000 metros. O submarino toca o fundo da depressão, um platô de lama compacta salpicado de fragmentos fósseis, relíquias de vidas extintas que o oceano enterrou. A pressão é um monstro agora, rangendo o metal em protestos surdos, e o explorador sente o peso no peito, como se o ar se dissolvesse em líquido. Luzes varrem o terreno, revelando contornos que sugerem estruturas, não rochas naturais, mas formas que ecoam ruínas antigas cobertas por uma crosta de sedimentos. Criaturas rastejam nas bordas, isópodes gigantes, blindados como tanques submersos, movendo-se com cliques mecânicos que se misturam aos sons maiores. O contraste fere, a quietude de conchas quebradas contra o perigo de fendas que se abrem devagar, liberando gases em plumas que obscurecem a visão. Um véu de mistério em um reino de ameaça constante. E então, o clímax auditivo irrompe. Um gemido prolongado sacode o veículo, como o lamento de uma estrutura se partindo ao longe, reverberando das profundezas da trincheira. Seguem-se cliques em cascata, um coro que enche o vazio, pulsando em sincronia com flutuações imperceptíveis na água. O sonar capta a massa agora, mais definida. Uma presença alongada que se move devagar, testando as águas ao redor, como se mapeasse o intruso.
Os sons param quando o explorador ativa os faróis principais, banhando o abismo em luz crua, mas retornam fracos, persistentes, como um riso ecoante no escuro. Algo emite isso quando ninguém escuta. Ou talvez só quando sente o peso de olhares curiosos, convidando a uma descida que não tem volta. O oceano não perdoa a ousadia. Ele sussurra promessas de revelação, mas guarda suas verdades em camadas de dúvida, onde cada som é um gancho no desconhecido. O submarino acende ligeiramente, mas o eco persiste, um lembrete de que o abismo observa de volta, paciente, esperando o próximo mergulho. A pressão alivia um pouco, mas a inquietude cresce. E se esses murmúrios forem o coração de algo maior, batendo no silêncio quando o mundo acima ignora? A descida pode pausar, mas os sons não. Eles esperam, eternos no breu que nos cerca. O submarino desce ainda mais, cruzando o véu dos 8.000 metros, onde o oceano se revela em sua essência mais crua. Um abismo sem fim, um poço negro que engole não só a luz, mas a noção de limites. Aqui, a trincheira se alarga em curvas traiçoeiras, paredes de rocha escavadas por forças titânicas, formando um labirinto submerso que ecoa como as veias de um corpo colossal. A pressão agora é um rugido contido, comprimindo o ar na cabine até que cada inspiração do explorador soe como um suspiro forçado, um lembrete de que o mar não acolhe. Ele esmaga devagar, com paciência eterna. As luzes do veículo tremem ligeiramente, feixes fracos que lutam contra a opacidade, pintando o breu com traços fugidios, como velas acesas em uma caverna sem saída. O silêncio é o rei absoluto, um manto que envolve tudo, sufocando até o zumbido dos motores em um sussurro distante. Imagine o leito abaixo. Uma planície de lama primordial, salpicada de detritos de eras passadas, conchas fossilizadas que se erguem como tumbas minúsculas e rochas vulcânicas que fumegam com um calor residual, plumas de vapor turvo acendendo como fantasmas em ascensão lenta. Vida persiste, teimosa e distorcida. Anfípodes gigantes, com corpos segmentados que se arrastam como relíquias mecânicas, olhos múltiplos captando o brilho das luzes com um reflexo vazio, faminto. Um peixe translúcido nada próximo, sua forma esguia pulsando com um brilho interno fraco, como uma veia luminosa em carne escura, belo em sua adaptação ao impossível, mas carregado de ameaça, dentes que se revelam em um instante, prontos para rasgar o que se aproxima demais. O contraste fere a alma, essa faísca de existência em um vazio que devora, uma dança delicada sobre o precipício da extinção. O explorador, confinado em sua concha de aço, sente o peso não só no corpo, mas na mente, um aperto que transforma pensamentos em ecos distantes. Seus dedos pairam sobre os controles, hesitantes, enquanto os monitores piscam com dados que desafiam a lógica. Variações na temperatura que sobem e caem sem razão, como se o abismo respirasse ao seu redor. Ele desliga o sonar por um momento, buscando clareza, e é nesse instante que os sons retornam, mais vívidos, mais próximos. Um clique inicial, seco como o estalo de uma costura se rompendo, ecoa das profundezas da trincheira. Segue-se um ronco baixo, vibrando através da água densa, fazendo o casco tremer como se dedos invisíveis o tocassem. Não são ruídos aleatórios, são ritmados, pausados, como uma conversa interrompida, sussurrada em tons que o gravador captura em camadas sobrepostas. Cliques que aceleram, gemidos que se estendem como fios de teia, conectando o submarino a algo maior, algo que se move nas sombras além do alcance. Pare, ouça. O oceano não emite sons por acaso. Eles surgem quando o mundo acima silencia, quando navios param de cortar as ondas e mergulhadores abandonam suas descidas. Gravadores autônomos, largados como oferendas em missões solitárias, registram isso,
pulsos que coincidem com a lua cheia ou com marés que ninguém vê de tão fundo. Uma presença se insinua agora, no sonar. Uma silhueta alongada, indefinida, que paira na borda da detecção, movendo-se com uma lentidão que sugere massa imensa, consciência. Ela não avança. Circunda. Os sons mudam, tornando-se um zumbido contínuo, como o ronco de um motor antigo despertando, vibrando no peito do explorador como um segundo coração. Algo observa das trevas, testando os limites da luz humana, esperando o momento em que as baterias enfraquecem e o breu reivindica tudo. Nossa presença aqui é um erro passageiro, uma faísca que o abismo tolera com indiferença cruel. Máquinas roncam baixinho, enviando sinais fragmentados para a superfície, onde vozes ansiosas aguardam respostas que nunca chegam inteiras. Desaparecimentos marcam essa zona como cicatrizes. Submarinos que mergulham e param de transmitir suas últimas gravações, ecoando com esses mesmos murmúrios, interferências que soam como convites distorcidos ou advertências em uma língua de ecos. Um explorador anterior, preso em uma falha técnica, relatou o mesmo antes do silêncio final. Sons que pareciam chamá-lo, crescendo em volume até engolir o zumbido de seus sistemas. Não era defeito. Era o mar respondendo à intrusão, tecendo seus ruídos em torno de ferramentas que perfuram o véu, perturbando o que dorme há eons. Mesmo sem nós, os hidrofones fixos captam a essência. Uma sinfonia noturna que pulsa quando o sol se põe. Cliques que formam padrões hipnóticos como uma canção sussurrada para as profundezas vazias. 9.000 metros. O submarino toca o fundo da trincheira principal. Um platô irregular, onde o sedimento se agita como névoa viva, revelando contornos que sugerem formas antigas, não rochas puras, mas estruturas que ecoam ruínas submersas, cobertas por uma crosta de tempo. A pressão ruge agora, um coro invisível que faz o metal gemer em protestos surdos, e o explorador sente o ar se tornar espesso, como se respirasse o próprio oceano. Luzes varrem o terreno, captando vislumbres, um isópode colossal rastejando, sua carapaça clicando em eco aos sons maiores ou bolhas escapando de fendas que se abrem devagar, como suspiros de um gigante acordando. Belo em sua brutalidade, o vapor ascendente criando ilusões de calor em meio ao gelo eterno, uma vitalidade frágil contra o vazio que a cerca, mas o perigo o espreita, aberturas súbitas no solo, venenos que se espalham em nuvens invisíveis, um equilíbrio onde cada movimento é uma provocação ao desconhecido. Os sons atingem o ápice, uma cascata auditiva que envolve tudo. Um gemido profundo irrompe da base da trincheira, reverberando como o lamento de uma montanha se partindo, seguido de cliques em uníssono, um coro que enche o abismo com vibrações que tocam os ossos. O sonar delineia a presença agora, uma forma alongada que se aproxima devagar, testando as águas com pulsos que coincidem aos ruídos. Não uma criatura, talvez, mas algo maior. Algo que emite quando ninguém escuta, ou só quando sente o peso de olhares invasores. Os sons param abruptamente quando as luzes se intensificam, banhando o breu em um clarão efêmero, mas retornam fracos, persistentes, como um riso ecoante nas trevas, convidando a uma descida sem retorno. O oceano não revela tudo. Ele sussurra fragmentos, gotas de mistério que nos atraem para o fundo, onde a dúvida se torna companheira eterna. O explorador inicia a ascensão, o submarino lutando contra o abraço do abismo, mas os ecos persistem, um lembrete de que algo lá embaixo observa, espera, emite sons quando o silêncio do mundo permite. Subimos, mas o mar guarda suas verdades em camadas intocadas, verdades que a humanidade ainda não merece conhecer, e talvez nunca deva.
No coração do abismo, os murmúrios continuam, eternos, um aviso sombrio de que o silêncio é apenas a pausa antes do chamado final.